Presidente, só para esclarecer que há dúvidas na internet, esse não é o pato da Fiesp do impeachment, aquele patão grande que pelo visto se alimentava de, não de milho, mas de dinheiro espúrio. Esses patinhos simpáticos são um símbolo aqui, antipáticos na verdade, pato antipático porque não devoram milho, mas direitos. A política também se move por esses deputado, símbolos. Aqui está com a palavra o deputado Nilson Leitão pela liderança do PSDB. Explicados. Cabo da